Olá, quarto ano! Tudo bem com vocês? Comigo, tudo jóia! Vamos começar mais uma aula? Vamos lá! Vamos começar hoje mais uma aula de matemática e nós temos algumas coisas para providenciar hoje. Vamos lá? Então, vamos pegar logicamente nossa apostila de matemática número 2. Quero lápis grafite bem apontadinho, borracha limpinha, lápis de cor, caneta verde apontador. E hoje eu vou precisar também de cola bastão. Vou precisar também de tesoura, vai que de repente precisa parar uma coisinha ou outra aí que não deu muito certo. Vamos precisar também do green notebook, tá? E os 25 quadradinhos que eu pedi para vocês desenharem e recortarem lá na sexta-feira. Lembram? Era uma lição de casa, mesmo de sexta-feira não tendo lição de casa, a Pro pediu. Pro, você não sabe. Eu deixei para fazer na sexta de noite, esqueci. Deixei para fazer no sábado, esqueci. Deixei para fazer ontem e esqueci. Não tem problema, quarto ano, pausa a aula, faz e aí volta aqui. Tudo bem? Então vamos lá. Olha lá, página 110. Eu quero que vocês coloquem a data bem bonitinho aqui. Hoje é dia 18/5/2020, tá? Mês 5. Mês de maio, exploração e descoberta, hora da oficina, vamos fazer em grupo, olha que legal, olha o Jorel aqui, ó. Oi Jorel, tudo bom? Vou colocar a minha ideia em prática e construir um painel, quero integrar a arte e a matemática no meu ateliê, olha o que o amigo está pensando, um ateliê para integrar as áreas de estudo. Gostei. Aí olha o que ele respondeu. Então, mãos à obra, também quero participar. Então, olha lá, o que que nós vamos fazer? Página 111, olha o que a professora Aritmeia está falando e eu também, ó. Peguem os 25 quadradinhos recortados e desenhados e a cola. Olha aqui, ó. Os quadradinhos, um desenho simples. A Pro tinha dado lá um spoiler na sexta-feira. Cola bastão. Ai, Pro, não tenho cola bastão. Não tem problema, usar cola líquida, mas um pinguinho só. Tudo bem? Então, olha lá o que a professora Aritmeia está falando. Seja você agora o artista. Siga com atenção as instruções abaixo para confeccionar um painel com o seu grupo. Bom trabalho. O grupo vai ser você e eu. Tudo bem? Primeira parte da oficina Arte e Matemática. Participantes. Quatro alunos. Eu gostaria muito de reunir vocês em grupinhos com quatro amigos, mas infelizmente não vamos poder. Nós vamos adaptar aí essa atividade, vocês vão adorar. Então, olha o que que vai fazer. Destacar do bloco de jogos as duas folhas com a margem delimitada para o painel e colar uma na outra. Não precisa destacar a outra página, destaquem só aquela. Com os 25 quadradinhos, tá? Como eu combinei com vocês. Recortar os quadradinhos necessários para o painel do seu grupo. Cada um de vocês recortou 25. Soltar a criatividade com muito capricho, fazer a sua arte, ó. Alguns exemplos aqui, ó, de desenhos. Não precisava ser desenhos muito elaborados. O legal é que esses desenhos estejam pintados, porque aí depois o resultado vai ser, ó. Um show, quarto ano. Olha lá. Então, presta atenção. Ó. A folha de vocês é essa daqui, tá? É a folhinha dura, número 5, lá do bloco de jogos. Lembraram? Isso mesmo. Olha lá. Na classe, né? Tô explicando de novo aqui para vocês. Iríamos juntar quatro quadrados e formar um painel. Então, gente, nós faríamos grupos de quatro amigos, ó. E cada um teria um quadrado desse. Por isso, até que tem a palavrinha aqui colar, ó. Tá? Hoje nós vamos fazer diferente. E nem precisa destacar a folha durinha do bloco de jogos. Então, esta folha durinha aqui, que é a folhinha número 5, não precisa destacar
Hoje, segura a emoção. Tudo bem? Mesmo? Combinadíssimo? Então, olha lá. Nós vamos colar assim, ó. Um quadradinho desenhadinho, outro quadradinho desenhadinho, outro quadradinho desenhadinho, outro quadradinho desenhadinho, outro quadradinho desenhadinho. Vamos ver como vai ficar? Então, olha lá. Presta atenção, que eu vou ficar grande. Olha eu aqui, ó. Vamos ver se vocês conseguem enxergar aqui, ó. A apostila da proa, igualzinha de vocês, ó. Não é para destacar, por enquanto. Cola bastão. Nós vamos começar a colar, tá? Eu quero que vocês façam essa colagem com capricho. E atenção. Ai, Pro, mas você tem mais prática, você tá colando mais rápido. Não tem problema, quarto ano. Pausa a aula e vai colando, ó. Eu tô colando assim, ó. Vocês podem usar uma técnica aí de colagem, tá? Pro, você desenhou os seus? Não. Eu tinha aqui umas figurinhas já desenhadinhas. Aí, o que que eu fiz? Eu recortei, tá? Mas o de vocês aí está personalizado, porque cada um fez o seu desenho. Pro, ó, tá ficando um pouquinho assim fora aqui. Tem problema? Não, não tem problema. Dá uma empurradinha, ó, e ele vem aqui para dentro. Para vocês não saírem, ó, dessa margem aqui azul. Inclusive, eu já vou até falar desse perímetro aqui azul, como se fosse uma cerquinha, tá? Tentem não colar as figurinhas da mesma cor. De repente vocês repetiram um desenho. Eu tenho desenhos aqui repetidos. Ó, não vou colar pertinho repetido. Por quê? A graça é brincar com essa baguncinha que vai ficar aqui. Uma baguncinha divertida. Ó, vamos lá. O de vocês, eu quero que passe mais cola para depois não soltar. O meu, como está aqui, ó, deitadinho. Não tem problema, tá? Mas eu quero que vocês usem bastante cola para que depois esse painel, quando ele ficar prontinho, ele não solte, tá? Não solte nenhuma pecinha. Nós vamos fingir que cada um aqui seria um azulejo, tá? Quero o recorte caprichado. E ó, colei três sem desenho. Não tem problema. Não tem problema. Olha lá. Bem bonito. Vocês estão aí ainda? Ai, que bom. Eu também estou aqui. Apesar de só estar aparecendo minha mão, mas eu estou aqui. Eu quero que vocês tenham a ideia exata do que nós faríamos na sala de aula. Então, aqui é a nossa sala virtual, ó. Vai fazer um painel lindo de viver. Ai, tá soltando. Socorro, polícia, bombeiro. Olha lá. Vocês viram que o meu tem assim, ó, umas figuras arrebitadinhas, porque eu não estou colando assim com tanta cola. Depois, se tiver soltando, vocês vão até lá e dá um retoque de cola, ó, que a Pro já ensinou. Levanta a bordinha assim, ó. E retoca de cola, que é para ficar um show isso aqui, gente. Eu quero um show. Olha lá. Olha lá. E terminamos o nosso painel. Fecha a cola, senão ela seca. Olha lá, voltei. Olha eu aqui. Terminaram? Terminaram? Eu também terminei. Agora eu, pequenininha, de novo. Olha eu, pequenininha, aqui de novo. Ó, colamos tudo aqui, ó. Certo? Colaram tudo, mesmo de verdade verdadeira? Então, ótimo. Deixa aí separadinho. Não arranca essa página durinha número 5. Fecha a apostila. Não tem problema nenhum. Beleza, gente bonita? Combinado aí? Todo mundo fez bem bonito. Então, agora nós vamos voltar lá para o início, né, do caderno, página 111. Nós vamos para a segunda parte da oficina
arte e matemática. Recobrir totalmente com os quadradinhos já recortados a folha com a margem delimitada. Nós já fizemos isso, quarto ano. Olha, eu acho que o de vocês ficou mais bonito ainda do que o meu. Tenho certeza. Agora, observando o painel já finalizado, responda. Esse painel finalizado, quarto ano, seriam quatro desses daqui, ó. Vocês e mais três amigos. Então, como cada um fez um só, olha o que nós vamos responder. Quantos quadradinhos há? Então, resposta, há 25 quadradinhos. Por quê, Pro? Olha aqui, ó. 5 vezes 5. Tudo isso aqui, 25. Mas, olha que interessante. Se tivéssemos feito em grupo de 4 alunos, seriam 100 quadradinhos. Por quê, quarto ano? Porque seriam 4 desses daqui. Ou seja, 25, 25, 25 e 25. 4 vezes 25 seriam 100 quadradinhos. Tudo bem, gente bonita? Explicação da estratégia, o que nós fizemos? Multiplicamos as linhas pelas colunas. Tudo bem? A C de verde. Certinho de verde. Gostaram de fazer essa primeira e segunda parte aí da oficina? Daqui a pouco nós vamos fazer mais. Daqui a pouco quando? Quarta-feira, porque amanhã é aula de ciências, tá? Então, prestando atenção aqui, ó, na vovó do Jorel, o que que nós vamos fazer? Página 112, presta atenção. Nós vamos fazer a página 112 hoje? Não, vou mostrar aqui para vocês, ó, quer ver? Vou mostrar a minha página 112, olha lá aqui, ó. Página 112, olha ela aqui. Ah, e a gente vai fazer agora? Não, para a aula de quarta-feira, nós vamos precisar de canudinhos descartáveis. Esses daqui. Canudinhos, Pro, sim, canudinho descartável, ó. Esses meus aqui, ó, são ecologicamente corretos, ó. São aqueles canudinhos de papelão, tá? Quantos a gente vai precisar, Pro? Se vocês tiverem 4 canudinhos desses aqui, ó, é suficiente. Tá? São aqueles mais fininhos. Dica. Dica, Pro. Dica. Quem não tiver canudinho pode usar espaguete. Espaguete, Pro. Aquele macarrão que a mamãe cozinha? Isso. Só que vai usar o espaguete cru, tá? Vai precisar de 4 espaguetes, tá? Peço a ajuda de um adulto para cortar esses canudinhos ou espaguete na medida dos quadradinhos colados na aula de hoje. Ó. Assim, ó. Pro, de que tamanho? Fala para o adulto aí na casa de vocês que cada um desses vai ter que ter 3 centímetros, tá? 3 centímetros. Então, vai cortar 4 canudinhos desse, ou 4 espaguetinhos, em pedacinhos de 3 centímetros, tá? Deixa guardadinho, ó. Eu já recortei os meus, ó. Deixei aqui para eles não se espalharem e não virar bagunça aqui em casa. Tudo bem? Então, agora, presta atenção. LCM, nossa LCM é no Green Notebook. Pega lá. Eu tinha pedido no início da aula para já deixar separado. Não pegou? Não tem problema. Pausa a aula e pega lá. Pegaram? Então, olha lá. Vamos colocar cabeçalho, Centro Educacional Objetivo, Unidade Campestre. Dia de hoje, Santo André, vírgula, 18 de maio de 2020. Pula uma linha, escreve matemática. Ó, eu não pulei linha aqui, mas é bom pular para ficar bonito. Arme e efetue. O que é armar e efetuar? Pegar a sentença matemática, que é a continha deitada, e colocá-la em pé, em formato de operação. As diquinhas de sempre. Escolha 3 cores diferentes de lápis de cor. Aponte bem o lápis grafite. Arme, resolva as 3 continhas, letra A, B e C. E siga o modelinho ao lado e faça com muito capricho. Olha lá, pula uma linha, letra A. Copia 154, dividido por 7. Arma a continha pelo modo. Isso, pelo método tradicional, pelo modo tradicional. Tudo bem? Olha aqui, ó. A fofoca Chorel. Eu gosto dela. Tudo bem, gente bonita? Mesmo?
Eu espero que vocês tenham gostado da aula de hoje, porque terminou a aula, ó, ainda coloquei um jogo para vocês, ó. É só voltar lá na sala virtual, tem o slide, né, a aula gravada para vocês assistirem. Depois tem o questionário e, por último, um bônus, que é esse jogo aqui do Hexamerge. Vocês vão adorar. Eu estou amando esse joguinho. Muito legal. Tudo bem? Ficou alguma dúvida, meus best friends forever? Escreve para a gente, nanimarciaprofessoras@gmail.com. Um beijo e um cheiro para vocês. Tchau, até amanhã. Tchau.